Olá, gente, vocês estão enjoados de me ver com essa roupa e de ver essa pessoa comigo. Mentira, que vocês não devem nem estar percebendo que a gente está postando um vídeo a cada semana, né? Que a gente tirou o dia para gravar vídeo. E agora eu trouxe aqui a Monique. Monique, tá? Não é Monique. Gente, ela quer me perturbar com esse... Quem acompanhou o vlog dela, ou vai acompanhar o vlog, vai sair antes, né? Vai sair antes. Vai sair antes. Gente, ela tá me chamando de Monique toda hora. É fofo. Mas então, vai lá no canal dela, se inscreve, que também vai ter vídeo provando looks iguais também diferentes do canal dela lá na Riachuelo. Mas agora a gente vai gravar aqui na Renner. É, igual eu falei no canal dela, eu visto PP, ela veste M, né? M e P. P blusa, M a parte de baixo. É PP tudo. Então a gente vai filmar pra vocês, mostrar os looks que a gente achar bem legal. E também mostrar se a gente tem dificuldade, se magrinha tem dificuldade ou não pra comprar roupa. Então, se é mais ou menos, quase indo pro cheinha, também tem dificuldade. Então acompanha aí com a gente, se inscreve, já vai clicando em gostei. Exatamente. E conforme for vendo o vídeo, vai falando pra gente qual dos looks vocês mais gostaram. Primeiro look, a gente pegou um conjuntinho. Ficou muito bom nas duas, né? Eu gostei. Eu também amei. Tipo, o meu é PP. A blusa é P e o shortinho é M. Ainda ficou folgadinho porque é nessa pegada mesmo. É, o meu não. O meu ficou justinho o shortinho, tá vendo? Tá bem justinho e ele é o PP. E tá R$119 o short. E a blusinha tá R$89,90 e também é PP. É, e ele é bem compridinho, gostei super dele. Combina até com o tênisinho mesmo. É, com tênis, com aquelas... Aquela que é de oncinha que a gente tava vendo lá na loja. Ah, é. Mule. Mule, combina com mule. Fica muito bonito. Eu amei. Gostei. Também gostei. Vira pro lado de cá, que aí te filma. Ó. O que vocês acharam? Ah, eu tenho uma coisa pra falar. Eu só não gostei da blusinha na parte de cima, porque ela ficou aqui justinha, tá vendo? Mas aqui em cima ela ficou larga, ela ficou solta. Em você ela ficou direito, né? Não, em mim ela já ficou direitinha. É, não tá, é o tamanho. É PP, mas aqui em cima, tá vendo? No ombro, ela tá bem larguinha. Ela não Luana, tá... se você pega o P que eu tô, então... É, esse é o P, né? Esse é o P. É, mas assim, na Renner, gente... É muita roupa bonita. Muita coisa babada. E eles têm PP. Outras lojas não têm, mas tá vendo? Esse PP aqui, ainda assim, tá grande em mim. Ficou muito bonito, eu amei. Gente, pro próximo look, eu quero ver se no look anterior a esse aqui, o laranjinha, esse daqui, se vocês viram, notaram alguma coisa diferente. Ela está rindo porque ela fez alguma coisa, digamos que errada. Eu fiz uma merda. Ou ela inventou uma forma nova de usar que a gente nem percebeu na hora que estava filmando. Só mas é, eu não vou falar o que, que é para vocês comentarem aqui embaixo. Comenta quero ver, bastante. Quero ver quem vai acertar, o que, que Monique fez de diferente. Eu tô dando uma dica que quem fez diferente foi ela. É. Então comentem aqui embaixo. Aquele momento que eu esperava muito pelo look, mas eu não gostei muito não, gente. Ó, primeiro eu vou falar o que, que eu não gostei no meu. É, eu achei que é transparente, ó, eu tô com um shortinho por baixo, mas tá vendo? Dá pra ver. Eu achei transparente. E você ficou legal, né? Eu gostei. Não, mas do mesmo jeito, olha aqui, ó. Tá marcando a calcinha, é. E ele é M e mesmo assim ele ficou bem... Ficou largo. O meu é P, ficou até bom. Não, meu é PP, ficou bom. Mas eu não sei, não gostei. Eu gostei do croppedzinho. Não, do cropped também não gostei. Tá vendo? Ele é PP, mas ele ainda assim tá largo em mim. Ó. Em você ficou bom o look em si, tá vendo? Olhando lado a lado, ó. Quer ver? Chega mais pro lado. Ó, olhando em você, olhando em mim... Tá bem melhor em você. Ah, nada a ver, eu acho. Eu achei, em você tá usável, em mim eu não gostei. Como... Usável, Ana? Usável? Não, olha aqui. Olha só, olha como é que tá tão alto isso aqui, tá vendo isso aqui? Olha só. É sério, parece que tem 1000 metros aqui da minha, do meu negocinho pra cima, tá vendo? Em você já não tá tão assim. Será porque eu sou baixa? Não sei, eu sou muito alta, então não sei. Tá vendo? Em você ficou comprido, em mim mas ficou no meio é da canela. Não, não sei. Porque eu sou pequena, galera, então provavelmente... É, não sabemos. Eu acho que o certo é igual tá o seu. É? Não sei, porque em mim... Tá vendo? Em você ficou até lá embaixo e em mim ficou no meio da canela. E em mim ficou muito alto aqui. Eu poderia abaixar, sei lá. Mas mesmo não, assim... Mas o certo dele é beirando o umbigo mesmo. Não sei, gente. Falem aí o que vocês acharam. É, preços, ó. R$49,90 o croppedzinho. R$140 a calça. E R$140 a calça. Botei PP, PP... M e M. Então, todas as partes que eu peguei aqui foi PP. Mas esse look aqui em si eu não curti, não. Não usaria. Você usaria? Usaria.
Ó. Eu usaria. Eu gostei. Ficou legal. Mais um look e esse... Eu vou até focar aqui embaixo, gente. Eu amei a calça, a Monique também amou. Uhum. Nela ficou comprida, em mim ficou mais curta, mas é porque eu tenho... Olha o tanto de perna que eu tenho e o tanto de perna que ela tem, né? Eu não tenho. Tem essa diferença. Olha a altura, não, olha a diferença de altura de uma pessoa pra outra. Eu tenho 1,68, você tem quanto? 1,56. Então, são 12 centímetros a mais. Muita diferença. Aí a blusa, eu gostei e não gostei, eu achei ela muito decotada. E você também, né? Ficou muito decotada. Eu não gostei porque ela ficou um saco. Olha não. só. Ah, é o modelo dela. É o modelo, mas ela tá um sacão, dá pra enfiar. Dá pra então, eu usaria a blusa, mas se ela tivesse com um decotezinho mais fechadinho assim. Luana, mas olha só, em você ela ficou melhor. Não, ela tá sacuda, mas é o modelo dela, é que você não gosta. É que eu não gosto. Olha só, gente, tô parecendo o Batman, cara. Vou mas voar. A calça, gente, tá incrível, olha isso. A lavagem dela é bonita. Ela já vem com esse cintinho de pano, muito dá pra usar bonito. Com, sem. Essa minha é 34, eu teria que pegar uma 36, porque ela serviu. Mas tá aquele servido muito justinho, sabe? A sua é o quê? 40. 40, ficou direitinho. Então, eu acho que se eu pegar uma 36, vai ficar ótimo, porque assim... Se ceder também, né? Porque pode ser que ceda, não sei, mas eu gostei. Eu acho que parece que ela vai ceder sim. É, mas eu gostei da calça. Ela é aquele estilo mondinhos. E esse look aqui, eu gostei da parte de baixo. Compraria, certeza. Eu também. A parte de baixo, a parte de cima, não. Mas falem aí, gente, vocês gostaram dessa calça? Ó, tanto na Monique quanto em mim ela ficou boa. Tá vendo? Não ficou aquele negócio igual ficou a outra? 10 Sacuda. Metros. É. Essa ficou top. Dá pra usar com botinha, com tênis, com mule, com rasteirinha, com tudo. Jeans é mara. Então bora pro próximo look. Último look, então mais uma oportunidade de vocês falarem qual que vocês gostaram mais até agora. E agora a gente pegou um shortinho, o meu é PP. É short de linho, não é? É, e um bodyzinho P, sendo que, gente, em mim, olha isso aqui. Tá aparecendo a polpa da bunda. Tá aparecendo a polpa da minha bunda, não dá pra usar. E ele é o PP. E o P ficaria largo na cintura, porque o PP já tá, tá vendo? Mas como ele amarra aqui, ficou bom. Mas ele ficou muito curto. Valores. R$89,90 o short. E a blusa? R$80. Então... E ela é uma... Qual é o nome da blusa aqui? É um body. É um body. E na Monique não tinha M, ela pegou... Aí eu peguei o GG, pegou gente. O GG, então ficou largo. Muito Mas largo. Como tem isso aqui pra amarrar, acaba que dá pra usar, entendeu? Tipo, daria pra usar. Mas ficou grande. E o body ficou lindo também. Ah, eu amo esse tipo de body. Eu gostei do trabalho. Tudo trabalhadinho, né? É, ele tem todo um detalhezinho, tá vendo? Muito lindo. Olha lá. Muito lindo. Amei. Só que o short, infelizmente, ela pegou muito grande e eu peguei meu tamanho, mas ó... Não dá, mas gente. Mas eu usaria muito de curto. Boa. Mas se você fosse, se tivesse meu corpo... E fosse baixinha, esse short ficaria bom. Uhum. É porque eu tenho as pernas muito grandes. Então, sobra muita perna, gente. Olha isso. Sobra muita perna pra Luaninha. Então, gente, eu vou aproveitar aqui dentro do provador mesmo, ó, com o último look ainda, pra finalizar esse vídeo. Me fala se vocês gostaram desse formato. Eu trouxe primeiro aqui a Monique. Posso trazer outras pessoas? Me fala aqui nos comentários quem que pede você... pra ela me trazer de novo, porque eu gostei dessa bagaça. A gente pode vir em outras lojas, mas deixa também sugestões de outras Exatamente. Pessoas que morem no Rio de Janeiro, né? Porque tem que facilitar a vida de Luaninha. Aqui no box de informação, não, querida. Nos comentários. Deixa aqui nos comentários quem que vocês querem ver nesse quadro aqui novo aqui no canal, que é provando looks iguais com tamanhos diferentes. Curte bastante esse vídeo e comenta qual foi o look que vocês mais gostaram. Isso. Se foi um, dois, ou três, ou quatro, ou todos. E não esquece de, no primeiro look, falar qual foi uma coisinha estranha que apareceu por lá, tá? E outra Gente, coisa... sou eu, passando um vexame. Crédito e débito. E outra coisa, aqui no box de informação tem o link do vídeo dela que a gente gravou lá na Riachuelo, provando looks iguais, tamanhos Exatamente. Diferentes também. Corre lá também. Isso. Beijo, fiquem com Deus e até Beijo, o próximo gente. Vídeo. Tchau.